Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, Eu sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos. No, mini índice, no dólar para começar a semana aqui. Quem não é inscrito no canal, inscreva-se no canal aí para você estar tá assistindo os vídeos que eu vou deixar disponível numa playlist aí na descrição do vídeo. Só consegue assistir os vídeos aí quem tiver inscrito. Os vídeos que vão ajudar vocês a entenderem é, como é que funciona esse movimentação do mercado. A gente estuda muito a movimentação do mercado que é o que mais interessa para gente. Fazer essas noções de, de, de tendência, entender o comportamento do mercado e, e tirar o melhor proveito disso aí. Não usamos indicadores, eu nunca uso indicador nenhum e acho desnecessário o uso. O preço é um excelente indicador aí para a gente estar tá, é, interpretando aí a movimentação. Então a gente usa ele. E não tenta adivinhar para onde o preço vai. A gente simplesmente usa a matemática ao nosso favor aí e trabalha, e trabalha o preço aí da melhor forma possível. Principalmente no intraday, no day trade, a gente estuda para para entender bem onde a gente vai tirar o nosso dinheiro todos os dias. Seja bem-vindo ao canal. Seja bem-vindo, assista a rotina do trade todos os dias, peguem as, as sugestões, dicas e tudo mais que a gente passa ali. É tá, o nosso dia a dia a nossa rotina tá eu vou fazer uma rotina agora diferente também tá? uma rotina que o pessoal vai ficar legal vai, vai, vai pegar bastante coisa legal aí e para a gente manter uma uma meta assim que eu sei que é, é bem legal para todo mundo e puxar a galera de janeiro para frente e todo mundo para cima mesmo tá a galera de membros aí eu, eu tô. Todos esses treinamentos. Nessa época de treinamento é muito corrido. Eu tô com um treinamento atrás do outro aí. Foi um online, foi um presencial, agora tem mais um presencial. Aí depois dá uma parada aí a gente vai entrar firme. Eu vou entrar firme com vocês aí também. Pra vocês conseguirem também entrar legal aí no, no começo do ano, nesse janeiro pra frente. Começar a aproveitar melhor o, o mercado. tá Pra ser membros, é só ir aí no Seja Membros, né? Na cabeçalha aí do YouTube. Você vai ser membros. Ali você vai ter umas lives, tem algumas estratégias já gravadas, que vale muito mais que qualquer curso aí que vocês vão pagar por aí, tá? Estratégia tanto de investimento para investidor que é formar uma carteira, estratégia prática e funcional, de fácil aplicação, e estratégia também no mini dólar aí que ajuda você entender bastante coisa do mercado desde que você já tenha conhecimento de plataforma e tudo mais, que também tem as playlists que ensina você aí a organizar a sua plataforma, abrir conta e coisa simples aí que é o, é o início aí de vocês aí no mercado. Tá bom? Vou dar uma olhada aqui no, começar com o mini índice. O que a gente teve aqui no, no mini índice na, na sexta-feira foi a seguinte situação. A gente teve uma compra legal aqui, já abriu dando a compra. A gente queria, queria buscar esse ponto aqui, ó. Esse ponto aqui. Ele veio, né, deu uma seguradinha. Tá? deu uma seguradinha aí ele foi e, e deu essa queda a gente pegou essa compra né? protegeu aqui é, às vezes algumas pessoas saíram aqui outros deixaram até o alvo ah, peguei assim ó, mostrei aqui, você pode tomar um stop aqui também eu mostrei para as pessoas que se você vender antecipado você pode tomar um stop se quiser se você não tiver olhando para trás aqui você pode e, e se você estiver olhando para trás, você toma stop. Se você analisar os parâmetros aqui, você fica o stop descolado. E você acaba não tomando stop. E entrando e aproveitando essa venda toda também. E dando o takezinho. Novamente, ele deu oportunidade de entrada. Que stop barato. E foi lá e bateu nosso alvo. Tá? Nosso alvo estava aqui. Bateu nosso alvo. Aí, daqui para frente, né? mostrei aqui as possibilidades aqui de acumulação. Onde ele poderia romper e continuar a tendência. Deu o alvo lá para a gente. Ou se ele rompesse esse fundo. A gente viria, nova, viria buscar abaixo aqui. Ele acabou rompendo. Já dando a compra no ponto que legal. E aí já, já não estava mais na sala. Já era meio dia aqui. E ele foi lá no alvo. Deu o nosso alvo. E depois disso ele só voltou fazendo pullback. Do, do topo. Voltou bem rápido aqui. Mas depois colateralizou. aí morreu o mercado. E no final ele deu essa voltada para o ponto inicial aqui. Da abertura aqui. Tá? Logo na... Ponto de abertura foi o que a gente falou. O preço passeou lá e voltou na abertura. Eu falei isso aqui logo cedo, pessoal. essa possibilidade aqui, e o que a gente vem a ter para frente aqui? Para projeções aqui do, do mercado, aqui tá a seguinte situação: é, se ele abrir, rompendo aqui, é né, Rompendo aqui, a gente pode se ele romper abaixo desse ponto, a gente vem buscar buscar abaixo direto. Tá, rompendo abaixo desse ponto a gente só pega a queda direta aqui pode vir às vezes fazer um pullback aqui ó Deixa eu jogar longe aqui para vocês entenderem aqui ó só para entender esse ponto a gente pode vir aqui ó se ele abrir abaixo aqui a gente pode vir aqui às vezes ele, às vezes ele vem até esse ponto um pouco antes aqui faz um pullback o um back cai aqui né pode voltar aqui tá trabalhar nessa região ou ele vai direto aqui ó vai direto aqui ou vem até esse ponto e faz o um pullback aqui. tá? Isso se ele abrir e seguir a tendência de baixo. Se o preço abrir aqui e, e não e não testar para baixo, ele pode testar esse ponto. tá? E trabalhar aqui um pouquinho. Lógico, romper esse ponto aqui. Ele trabalha aqui nessa região aqui. ó. Trabalha nessa região. Pode perder o fundo aqui e vir embora. Tá? Se ele continuar a, é, nessa situação também temos a possibilidade dele chegar aqui de novo e trabalhar em buscar esse alvo aí para cima tá são essas situações que a gente tem aí para o preço tá num ponto onde ele está acumulando tá no topo e ele precisa romper romper esses pontos aqui ó para a gente pegar um direcional do preço tá ele precisa romper esses pontos aqui para a gente pegar buscar uma direção tá enquanto a gente não, não rompe esses pontos a gente vai trabalhar dessa forma aqui ok vamos dar uma olhada aqui no, no mini dólar agora mini dólar com uma atenção especial aqui no mini dólar já é ano novo tá então a gente vai para o contrato novo atenção tá já a gente vai começar a iniciar aqui no contrato novo w né o ticket aqui é o w dof, né? dof 21 tá 2021 tá que é o 2021 então já é o contrato que vence em janeiro de 2021 a gente vai iniciar ele agora tá então a primeira coisa que você tem que ter atenção é nessa troca do de contrato aí tá bom então vamos iniciar essa esse contrato novo e aqui já tá com os pontos corretos aí de acordo com o contrato novo tá já tenho todos os meus pontos de trabalho aqui de acordo com esse contrato novo e aqui eu tenho a seguinte situação aqui para a gente trabalhar o preço pode é, romper nesse ponto aqui ó romper nesse ponto aqui ele pode vir trabalhar aqui ó pra trabalhar aqui a gente vem buscar abaixo aqui tá trabalhar e vir buscar nesse ponto tá se ele romper esse ponto aqui é, outra situação que eu tenho aqui é, o preço não ultrapassando esse ponto aqui. Não ultrapassando esse ponto aqui. Eu posso ter esse preço trabalhando aqui e voltando nessa consolidação, se ele voltar a romper esse ponto, eu eu venho buscar mais uma vez aqui em cima, ele pode ficar consolidado aqui. Rompeu, a gente vai buscar o próximo ponto, tá? É possível que ele venha até mais, se ele tiver muita muita força para cima. É possível que ele venha só até esse ponto aqui, tá? até, até essa região aqui, tá? Se ele voltar aqui, vem até essa região e depois rompendo esse ponto ele ganha uma alta forte, tá? Rompe esse ponto forte e nem volte a buscar esse fundo aqui, tá? Isso se ele tiver com intenções de força bem grande para cima, tá bom pessoal? Se não a gente segue com ele aqui para baixo aqui, e tá tudo certo, ok? É isso aí pessoal seu é nosso estudinho aí para segunda-feira. Uma excelente semana para todo mundo. Vamos estudar bastante. Estudar assim, não precisa se encher de coisa, não, Estuda o básico, faça o básico aí da forma inteligente, tenha todos os conceitos. Tenho todos os vídeos na AD para você assistir, treinar algumas estratégias, tenho várias estratégias boas lá. Basta você treinar, compreender e principalmente saber executar e executar o gerenciamento da forma correta. Stop é importante também, você deve exercitar o seu stop na hora do seu treino, tá? E se dedicar um pouquinho a, a fazer a, a tomar as atitudes certas, tá? E compreender o lado do das estratégias. Você tem que para eliminar o efeito psicológico, o efeito do medo e e tudo mais aí que você comete de errado no mercado no início, tá? Dá pra, dá para sarar isso aí rápido, se você começar a fazer desde o início fazer alguma coisa uma coisa inteligente, uma coisa mais assim. profissional, uma coisa que te dá uma definição melhor do que você está fazendo. Não fazer uma coisa aleatória de qualquer jeito. É, acreditando que você é o mais esperto que todo mundo e já identificou o que, que ninguém viu. Tá? É incrível que até isso aí a gente com tanta experiência que a gente tem no mercado, tanta consistência que a gente tem, algumas pessoas vêm assim, pergunta para mim, que você já viu isso?" Então assim, chega a ser um pouco de inocência assim, parece das pessoas em achar que tanto tempo que a gente está de mercado, a gente nunca faltou ver alguma coisa. Já passamos por muita coisa no mercado, já, já passamos por várias situações. Então, se você quiser estudar, entrar no EAD, entre para entender essas, todas as situações, para você ganhar experiência. A experiência que a gente já tem. Ela vai ser passada para vocês e de forma a acelerar o processo de vocês. Tá bom? Sucesso para todo mundo. Valeu. Espero vocês no EAD. Tamo junto e vamos começar o um ano legal aí. É, dezembro, janeiro, de boa, vai estar tá top para caramba. Eu vou tá forçando a galera que está fazendo treinamento aí a, a crescer, a evoluir bastante tá? é, no EAD tá? É normal, tá? A gente não liga muito pra feriado, né? Então é normal pra gente, o negócio é a bolsa. A bolsa tá funcionando, a gente tá de boa, é na nativa, tá? Vai ter que estar lá na frente do computador mesmo, então pra gente é tranquilo aí, tá junto com a galera sempre. Tá? E... Presencial São Paulo, tô me perguntando, cara. Bastante gente perguntando. Cara, já é semana que vem, tá? Então eu creio que o pessoal de fora, acho que não sei se consegue ir, é, a gente conseguiu um lugar um pouco maior. E não sei se tem vagas. Tem que perguntar lá pro, pro reitor lá, cara. Não adianta mais perguntar muito para mim. Que eu não. Entra no grupo aí, chama lá que ele, ele vê para vocês o que dá pra fazer aí, tá Eu acredito que não, não consiga mais. tá Sucesso para todo mundo, vamos pra cima. E até a próxima, pessoal. Valeu!